Culto das crianças. Hoje veio para falar, sabe do quê? Do coração, A tia Tânia hoje vai falar do coração. E vocês conhecem esse instrumento aqui que os médicos usam? Conhece? Esse instrumento aqui, ó, quem já viu? Ele chama estetoscópio. Isso, estetoscópio. Ele te coloca assim no ouvido, ó, e ouvir o coração, ó. Tá batendo? Ai, que bom! Está batendo meu coração, né? Então, esse instrumento aqui que os médicos usam é para ver se o coração está bem. Porque se o coração não estiver bem, ele vai... prescrever um remedinho, né, para cuidar do coração. E você? Você tá cuidando do seu coração? Como que você tem cuidado do seu coração? Ele anda assim, um coração cheio de vida, alegre, hã? Mas não são todo mundo que cuida, não são todas as pessoas que cuidam do coração. Tem pessoas que não cuidam, E você já viu um coração triste? Eu vou mostrar um coração triste para você. Olha o que é o coração triste. Aqui, ó. Um coração que não está sendo cuidado. Não, ele está triste. Olha que vazio que está nele aqui, ó. Ele não está normal, esse coração. E o que será que aconteceu com esse coração? Só chora, chora. Tem pessoas... que tem esse vazio. O que significa o vazio? O vazio significa um lugar sem nada, absolutamente sem nada, ó, triste. Então, tem pessoas que por causa desse vazio, sabe o que ela faz? Ela come, ela come desesperada para tentar preencher com doce, ó, preencheu? Não preenche. No outro dia ela tá triste de novo e chorando. Com comida, sabe, ó, preencheu? Não preencheu. Tem outras pessoas que tentam preencher, sabe com o quê? Com dinheiro. Ó, vamos ver se vai preencher aqui. Ai, mas não preencheu, ó. Não preenche. Ô, tia Tânia, mas o que, que nós podemos fazer para preencher esse vazio? Como que nós podemos ajudar essa pessoa? Podemos ajudar, sim. Podemos ajudar e vamos ver de que jeito nós podemos ajudar essa pessoa que está com o coração triste e vazio. Olha, vamos ver se vai encaixar aqui, ó. Vamos ver. Deixa eu colocar aqui em cima, ó, pra tentar encaixar. Vamos ver. Olha, tá encaixando, encaixou. Olha aqui! É Deus! Falta Deus na vida dela. Ela tem que preencher todo o espaço do coração dela vazio com a presença de Deus, com as palavras de Deus e com os ensinamentos de Deus, não é, amiguinho? E você, tem preenchido o seu? Hã? Como que está a sua vida com Deus? Hã? Olha o coração, que alegre, feliz, cheio de vida, saudável. É isso que Deus quer de nós. Isso mesmo. Mas o que, que o médico faz com o coração doente? Ele prescreve, né, a receita com a medicação que eu falei para você no início, não prescreve? Então, a tia Tânia vai fazer uma receita, né?
Como eu tô brincando hoje de doutora, né? Então eu vou também preencher uma receita, não é? Então vamos colocar aqui. Para meus amiguinhos, uma porção de Deus pela manhã. Uso contínuo. Assinado, doutora Tânia. Tá aqui a receita de vocês, já preenchi. Mas, tia Tânia, uma porção de Deus logo pela manhã? Como assim? Não é comprimido? Sim, é remédio para nós. Uma porção de Deus todo dia pela manhã. Mas, tia Tânia, como fazemos isso? Como que eu vou achar uma porção de Deus e tomar assim logo de manhã? Nós achamos a posição de Deus na nossa vida pela oração, pelos cultos, pelos louvores, por fazer o bem. São várias coisas que nós achamos essa porção mágica. E nós temos que tomar já logo pela manhã, já que acordamos para ela valer pro dia todo. Tia Tânia, que legal, eu não sabia. Lendo a Bíblia, isso já é a porção que a gente já precisa tomar de manhã. Sim, e a gente precisa passar essa receitinha pro papai e pra mamãe, pra vovó, pro vovô, pros amiguinhos. Ô, tia Tânia, você escreveu aí uso contínuo. Eu sou criança, como que eu vou saber o que é uso contínuo? Você é criança e a tia Tânia vai ensinar pra vocês. Uso contínuo é para você começar a tomar agora e pro resto da sua vida e não pode parar mais. Não pode parar mais de tomar, tá bom? Então, uso contínuo é para sempre essa porção. Então, vamos deixar o nosso coração lindo, saudável, alegre, feliz, cheio de energia para dar e para vender só de Deus no nosso coração, né? Então é hoje essa palavra que a tia Tânia trouxe para vocês. Isso! E que o nosso bom Deus, Deus e Pai, nos guie essa semana, preenchendo com essa porção maravilhosa e mágica todo dia, logo pela manhã, não é? Amém? Amém! E olha, eu trouxe aqui para você ver. Esse é o coração de Deus. Ele nos ama um tantão assim, ó. Ah! Deus nos ama! Ai, que delícia! Ele tá dando um abraço assim em cada um. E a tia Tânia também. Então, uma abençoada semana pra vocês. Cheia de Deus. Bom, amiguinha, amiguinha. E até mais. Beijo no coração. Mua, mua, mua. Ficam com Deus. Jesus, me liga por mais um dia. Me proteja. E os amiguinhos da minha igreja de todo mal. Em nome de Jesus, amém.